Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim aqui para ensinar vocês como fazer slime. Então, gente, slime muito simples e fácil de fazer, tá, gente? Que eu vou mostrar depois de pronto, tá, gente? Ignora o cenário aqui, tá? Que aqui tá na minha casa. Então, gente, ó, vou mostrar. Fazer isso aqui, ó. Eu vou pegar pra vocês verem como é, como ele é, né? Ó, ele estica. Ó, gente. Estica bem, né? Pra vocês verem. Ó. Estica bem direitinho, ó. Vocês verem, né? Estica muito, né? Gente, ele aqui, né? Você colocar no recipiente bem fechadinho, né? Vou fechar aqui. Então, gente, bora pro vídeo. Bora pro vídeo. Então, gente, primeiro de tudo, você vai precisar de uma cola, né? Pode ser cola branca, cola transparente. Eu tô usando cola isopor, tá? Ignora minha mão, gente, que tá melada, porque eu fiz ele e ele mancha que da tinta da caneta, tá, gente? Então, bora lá. Você precisa de água. Água aqui, ó, água. Precisa de uma caneta e de detergente. Pode ser detergente de limão, pode ser de qualquer sabor, de qualquer coisa, qualquer tipo, né, gente? Pode ser qualquer coisa, né? Então, bora lá. A gente não vai dar direito pra ver, pra ver eu fazendo mesmo, né? Mas bora lá. Você vai pegar primeiro a cola, primeiro de tudo, gente. Primeiro de tudo. Pegar a cola aqui, ó. Não precisa disso muito, gente. Eu vou mostrar aqui a quantidade. Tá bom. Ó. Vou mostrar aqui, ó, gente. Esse tiquinho não. Você não precisa de mais. Tá bom. Ó, gente, vou mostrar aqui a vocês, beleza? Ó. Dá pra ver? Tá vendo, gente? Precisa ser de muito, né? E vamos colocar a tinta da caneta, né? Muito cuidado pra não manchar sua mão antes, muito antes. Eu melhor minha mão, eu tinha melado, né? Aí eu lavei minha mão, né? Lavei minha mão, né? Mas não deu certo. Eu vou colocar aqui, deixa eu tirar o beijo. Ai, Jesus, fica aqui. Sai do pitoco? Não quer sair, não, gente. Saiu, ainda bem. Aleluia. Ui, tá saindo um pouquinho de tinta aqui. Deixa eu tirar aqui. Ó, gente, como eu tiro, minha experiência, você tira aqui com muito cuidado para não ralar e pingar só um pinguinho aqui. Não vai escorrer? Não, é soprar, né? Tá bom. E é só subir e a tinta da caneta desce e você tampa. E pronto. Tá feito aqui, ó, gente. Ó, tá vendo o pinguinho aqui? Aí já coloquei tudo na caneta, só mexer, tá, gente? Pode mexer com colher, com paleta de coisa e tal. Pode mexer com qualquer coisa, mas eu vou mexer com esse daqui. Vamos lá, mexendo. Gente, não precisa colocar muita água dela ficar o potinho do recipiente ficar muito
muito, como é que diz? Muito acima do coisa. Não precisa ser muito, não, tá, gente? Tem que ser pouquinho, tá? Ó, gente, já mexi, ó, como ficou. Ó, já vê, ó. Ficou um azul bem bonito. Aí vamos entrar em cena do detergente. Aí eu vou colocar, não muito, um pouquinho, tá, gente? Como se diz uma colher de chá. Uma colherzinha de açúcar. Umas colherzinhas bem pequenininhas. Aí você vai mexendo, ó, gente, tá ficando a consistência, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, mexendo, ó. Estão vendo? Aí você mexe bem direitinho. Ai, tem agonia, fiquei assim. Ó, corada, tem alguma agonia. Tem aqui de lado, mas né? Vocês estão me vendo, né? Importante vocês me verem. Ó, gente, cadê aqui? Aí você mexe bem direitinho, né? E antes de eu colocar água, gente, vai lá se inscrever no canal, deixar seu like e comentar e compartilhar com seus amigos, com sua família. Beleza? Ó, agora eu vou colocar água, né? Se você já deixou o like, né? Agora que você já deixou o like, eu vou colocar água. Beleza? Vamos entrar em cima da água. A água você pode colocar muito, tá? Eu vou te mostrar como está de como da água, né, gente? Ó, pronto. Ó, gente, não vou mostrar assim, né? Que... Mas acho que vocês vão dar pra ver, né? Ó, gente, a água é assim, tá? Deu pra ver? Tá vendo? Aí você começa... Ó, gente, começa a ter a consistência já, ó. Peraí. Ó, começa a ter a consistência como você colocar água, ó. Tá vendo? Assim que você colocar água, já começa, ó. Já começa a sair da panela, ó. Da tigela da panela. Ó, aí você vai mexendo. Já saiu, gente. É como se for, ó. Tá todinho aqui, não tem nada aqui, ó. Ele fica pingando, gente, assim mesmo, porque por conta da água, tá? E quando você for pegar pra você brincar com slime, ele vai sair um pouquinho da tinta da caneta, porque é assim mesmo, ele fica molhadinho assim, ó. Escorre uma aguinha assim, porque é da água, tá? É da água, é assim mesmo. Ó, vou pegar pra vocês verem. Ah, mano, mas tem que ficar mexendo pra não ficar tal. Não, né, gente? Vou colocar aqui, ó, pra vocês verem. Tá feito o seu slime, ó. Aí você começa a mexer que ela vai ficando meio aqui. Aí ela vai conseguir esticar, tal. Dá pra ver? Ó. E não tá azul, ignorem. Gente, ignorem porque quando você for fazer, testar esse slime, a sua mão vai ficar assim. Beleza, sua mão vai ficar assim, ó. Se você quiser deixar ela descansando um pouquinho, você deixa ela descansando, tá? Ó. Vou fazer um negócio feito aqui, todos vão fazer assim, ó. Assim, ó. Tá vendo? E ela estica bem, estica pouquinho, mas ela estica bem direitinho, né? Igual feito os outros slimes, tá? E sem água boricada, ó. Slime sem água boricada, sem bicarbonato de sódio, tá? Que tem slime que faz, né? Aí você pode juntar com o seu slime, ou você pode dar pro seu amiguinho e tal. Eu vou juntar com a minha slime aqui. Vou juntar aqui com a minha slime. Pronto. Tá feito o seu slime. É só você
deixar no... Deixa eu escorrer aqui a água. É só quando você for brincar com o seu slime, antes de você brincar, você escorre a água, tá? Muito mais fácil. Tá, gente? Pra mim, acho fácil, não sei vocês. Deixar aqui, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Um beijo. Tchau. Se inscrevam no canal, deixe o seu like, tá? Comentem nos comentários o que vocês acharam desse slime. Beleza? Tchau!